Olha aí, galera. Fazer uma caridade pra esse bichinho hoje. Esse bichinho apareceu aqui em casa há umas 2 semanas. Todo ferido, todo machucado, galera. Eu encontrei ele. Aí. Ele tá aqui, né? Aí ele recuperou-se mais. Eu vou levar ele pra assaltar ele agora. Ele já recuperou das feridas que ele tava. Era a ferida superficial, que nem fala, né? Ali nas costas dele ainda dá pra ver um pouco. Algum bicho tinha machucado ele. Aí eu vou levar pra soltar agora ele. Peço a vocês se inscrevam no meu canal, galera. Deixe seu joinha. Curta e compartilha aí, galera. Deixe seu comentário aí, galera, se eu vou fazer a coisa certa. Se eu fiz a coisa certa aí, ou se não. Tendo pegado ele. Tendo pegado esse bichinho e escapado ele, né? Que eu acho que ele ia morrer. Aí, deixa aí nos comentários, galera, pra eu saber se eu fiz a coisa certa. E você acompanha o vídeo aí até o final, que eu vou estar mostrando lá onde eu vou estar soltando o canto. Eu não vou dizer onde é o canto que eu vou soltar. Pessoal não ir atrás, né? Ver se pega. Apesar que na hora que eu soltar, ele vai embora. Ele é muito rápido. E não tem quem pegue ele não. Consigo pegar ele não, com certeza. Ele tá querendo sair aqui. Eu não vou filmar o trajeto também pra ninguém saber onde é, galera. E eu tô sozinho, aí não tem como filmar. Beleza? Compartilha esse vídeo aí, curta, compartilha, preserva a natureza, galera. Não caça, não crie animais silvestres, que é crime na sua casa. Não prenda, galera, animais. Tem muita gente aí que tá reclamando da pandemia aí, galera. Porque não pode sair de casa, porque não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. Mas muitas das vezes tem um passarinho preso numa gaiola que já faz mais de ano que tá lá preso e não pensa nele, né? Tem gente que fica agoniado porque fica um tempo preso. Mas tem um passarinho em casa há mais de anos na gaiola e não pensa nele. Não pensa o sofrimento que ele tá lá. Talvez essa pandemia veio aí pra Deus mostrar pra gente, né? Muitas coisas que a gente faz sem pensar. Pois é isso aí, galera. Criar animais silvestres, galera, é crime. Tá descrito na lei aqui do Brasil. E é isso aí, galera. Eu peguei ele porque talvez ele ia morrer, né? Ele tava bastante ferido. Ainda tá um pouco ali. Acho que eu vou até botar um remédio aqui, ó, nas costas dele, ó. Antes de soltar ele. Pois é isso aí, galera. Curta e compartilha, comente. O bichinho tá todo doido pra ir se embora. Agora tá mais alimentado. Ele chegou aqui em casa bem magrinho, morrendo de sede. Agora tá mais gordinho. E eu acho que ele já tá com toda a saúde, já bom de ser solto de novo na natureza. Onde é o lugar dele. Valeu, galera. Isso aí. Até lá. Até quando eu chegar lá agora. Pra vocês vai ser rapidinho. Pra mim vai demorar um pouco. Aí, galera. O bichinho tá aqui dentro, ó. Vou soltar ele, galera. Ali eu tô vendo que tem água. Esse caminho aqui não passa ninguém. É um caminho mais esquisito. Eu vou soltar ele aqui. E Deus ajude que ninguém pegue ele, né? Agora tá sobre a sorte dele. Deixei ele aqui pra ele sair. Tá na sorte dele aí. Deixa ele correr. Se inscreva no canal, galera. Deixa seu joinha. Olha aí, galera. Vamos ver. Botei remédio nas costas dele, ó. Tá uma feridinha ali. Ai, bichinho. Ai. Logo. Logo. Aí, galera.
ali, ó. Tá cavando um buraco ali, ó. Aqui, ó, que não acho nenhuma pedra. Vou jogar uma pedrinha perto dele pra ele ir embora. Pra mais longe. Sumiu já, ó. Lá em cima já. Pronto, tá solto, galera. Se inscreva no canal, galera. Dê seu joinha. Curta e comente aí, galera. Compartilhe esse vídeo aí. Preserve os animais, galera. Comente aí, galera, se eu fiz a coisa certa. É isso aí, galera. Ó, tudo verde. Foi muita chuva aqui no sertão, ó. Isso aí, ó. É assim que o sertanejo gosta. Tempo de inverno. Muita chuva. A gente também gosta também do tempo do sol, né? Já que tem dois períodos. É um período de chuva e um período de seca. E é isso aí, galera. Bora que bora. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, que eu tô sempre trazendo conteúdo aqui sobre a região da gente aqui no Nordeste. E é isso aí, salvando os animais. Eu tô sempre postando. Logo logo, se as chuvas transbordar as barragens conhecidas como Caramucuqui e a barragem conhecida como Barragem Nova, que fica lá na Boa Vista, eu vou estar lá indo lá mostrar, se Deus quiser. As barragens sangrando, transbordando. E é isso aí. E até a próxima, se Deus quiser.